minha fé não está firmada nas coisas que podem ser. Eu aprendi a te adorar pelo que é. Dele vem o sim, o amém. Somente dele, mais ninguém. A Deus seja o louvor. Se Deus fizer, ele é Deus. Se não fizer, ele é Deus. Se a porta abrir, ele é Deus. Mas se fechar, continua sendo Deus. Se a doença vier, ele é Deus. Se curado for, ele é Deus. Se tudo der certo, ele é Deus. Mas se não der, continua sendo Deus. Não adoro pelo que ele faz, eu adoro pelo que ele é. Acho que houver, sempre será Deus. Não adoro pelo que ele faz, eu adoro pelo que ele é. Acho que houver, sempre será Deus. Minha fé não está firmada nas coisas que podem fazer. Eu aprendi a te adorar pelo que é. Dele vem o sim, o amém. Somente dele, mais ninguém. A Deus seja o louvor. Ele é Deus. Se não fizer, ele é Deus. Se a porta abrir, ele é Deus. Mas se fechar, continua sendo Deus. Se a doença vier, ele é Deus. Se curado for, ele é Deus. Se tudo der certo, ele é Deus. Mas se não der, continua sendo Deus. Não adoro pelo que ele faz, eu adoro pelo que ele é. Acho que houver, sempre será Deus. Não adoro pelo que ele faz, eu adoro pelo que ele é. Acho que houver, sempre será Deus. Olha, este é o Deus que é Deus. Parece até redundante falar isso, né? Mas Moisés, quando foi escolhido para liderar um povo, está lá no livro de Êxodo, capítulo 3, ele preocupado foi conversar com Deus. Falou: Deus, talvez essa carga que o Senhor está me dando, ela é muito grande, talvez eu não tenha capacidade, talvez eu estou aqui falando com você, que você está numa missão aí, que você acha que é muito para você. Sabe que nós sempre nos olhamos menor do que nós realmente somos. Aí precisa de alguém para falar: não, vai que você consegue, vai que você tem capacidade. E Moisés fez esse questionamento para Deus. No versículo 13, ele falou assim: Deus, está aqui o povo de Israel, que o Senhor me chamou para liderar. Quando o povo me perguntar qual que é a minha capacidade, qual que é a minha experiência, eu vou falar que o Senhor me enviou, mas eu vou falar o quê do Senhor? Aí Deus fala assim, Êxodo capítulo 3, versículo 14. Diga que o Eu Sou te enviou. Diga que o Eu Sou está contigo. Ou seja, quando Deus está contigo, tudo vai dar certo. Vai nessa fé, porque Deus gosta de desafio. Deus gosta que você teste a Ele. Então você tem que ir com fé, isso que é a fé. A fé é isso. Olha, que Deus te abençoe.
Programa Entre Nós, sempre uma honra estar aqui contigo. Segunda-feira, esta que é uma semana abençoada. Vai preparando aí, porque domingo é o Dia das Mães, né? Final de semana de Dia das Mães. Então já vai se organizando, ligando para os familiares. Ah, Gabriel, faz tempo que a gente não se reúne. Não. Aproveita esse ano para reunir. A gente nunca sabe quando será a última reunião da nossa vida com certos parentes. Ah, mas você está falando, né? Coisa aí, está deixando a gente preocupado? Não. Família, nós temos que sempre estar juntos. Eu vou até depois pegar uma foto minha da minha mãe e vou colocar no ar. Vocês conhecerem minha mãe, que é um gesto de homenagem aí para minha mãe. Então que Deus te abençoe abundantemente. Todas as mamães que estão nos assistindo, Deus abençoe a tua vida. Tinha que ser o mês inteiro, o mês das mães, né? Não apenas um dia. E você que é filho aí, né? Você que tem sua mãe viva, deixa de gastar em coisa que não deve, aproveite essa semana para procurar um presentinho para tua mãe. Ah, mas eu tenho muito pouco, não importa, o importante é a lembrança. Nem que você dê uma flor, nem que você dê uma cartinha escrito a punho, mas vai lá e leva, amém? Tiago, não sabia que você cantava bem assim, não? Rapaz, tudo bem? Graças a Deus, eu estou tentando cantar, na verdade. É, porque eu olhei e falei, puxa, Deus te abençoe. E me fala perto do microfone aqui. Primeira vez que está na TV, não? Primeira vez. Deus te abençoe. E o ministério, como é que é? Canta sempre por aí? Isso. A gente agora está trabalhando profissionalmente. Então, a gente vive integralmente só na... Músico full-time. Full-time. Que maravilha. Só adorando a Deus. Como é que foi aí essa transição? Foi difícil? Foi difícil. Você fala, olha, eu vou viver da música. Eu vou viver adorando a Deus. É difícil porque a gente tem muitas preocupações e, na verdade, a dificuldade maior é como que a gente vai chegar no objetivo que a gente quer chegar. Então, a gente começa pequenininho, às vezes a gente quer ser grande e as pessoas, às vezes, não reconhecem. Exatamente. E a gente sofre com isso. Mas eu aprendi que tem um tempo para todas as coisas. Então, a gente... um passo de cada vez a gente vai chegar onde Deus quer que a gente chegue. E a família é essencial, sim, né? Sim, com certeza. Pelo menos para apoiar, pelo menos a esposa, e pelo menos isso, os mais próximos. Isso, é primordial. Acredito que desde a parte de arrumar a roupa, escolher o figurino, toda essa parte, se não for a esposa, não tem nem não como. Não vai, né? Não vai. Por isso que os dois são um, né? Exatamente, exatamente. Amém. Então te apoia, tá junto. Com certeza, escolha de música, briga como falar, como gesticular e toda a parte. Apoiadora e fiscal ao mesmo tempo. Com certeza, exatamente. Que exatamente maravilha. Isso, exatamente. Amém. Deus te abençoe. Nós vamos cantar mais daqui a pouco. Amém. Tá bom? Olha, essa semana. Já falei que somos, né, semana de Dia das Mães, então abençoe a sua mãe. E vamos abrir o telefone, né? Já começar com o telefone. Eu quero orar rapidamente, né? Você que está nos acompanhando, nós sempre começamos o nosso programa orando, agradecendo a Ele, que é Deus, digno de toda a honra, de toda a glória, de todo louvor. Então você que está aí em casa, se puder reunir alguém, não sei se você está aí no sofá, tem gente na casa, na cozinha, na sala, fala, ó, vamos lá orar, vem aqui, vamos orar junto. Mesmo que a pessoa não goste de orar, fala, não, fica aqui, só para ouvir a oração, é importante, tá bom? Você que tem alguma causa aí que é impossível para os homens, tenha certeza que através da oração, Deus pode resolver. Se tem alguma doença que é impossível, através da oração, Deus pode resolver. É assim que Deus prometeu para nós, é assim que as promessas dEle são e é assim que Ele vai fazer. Amém? Vamos entrar em oração. Deus poderoso, entramos em Tua presença. Meu Deus, muito obrigado por mais um dia que o Senhor tem nos sustentado, por mais um dia que o Senhor está conosco, ó Pai, e por mais um dia que o Senhor tem nos guardado. Ah, meu Deus, eu só tenho a agradecer pelos livramentos que o Senhor tem me dado. Meu Deus, cada dia mais e mais eu vejo que o Senhor é na minha vida. Por tudo que eu tenho vivido, eu tenho certeza que o Senhor é o Deus que cuida de mim, ó Pai. Meu Deus, que o Senhor cuide das pessoas que estão te buscando, ó Pai. As pessoas que estão em casa, que talvez tenham uma doença, que estão na expectativa que o Senhor cure, ó Pai. Entra com cura, o Senhor é um Deus de cura. Nós sabemos que talvez no mundo espiritual, ó Pai, o diabo está tentando, o inimigo está tentando destruir. Mas o Senhor é um Deus que vem para dar vida
e vida em abundância, ó Pai. Nós declaramos cura agora, causas impossíveis, ó Pai. Nós determinamos agora que o Senhor é o Deus do possível. O Senhor é aquele Deus que entra e resolve. Meu Deus, abençoa o nosso país. Abençoa a nossa nação, ó Pai. Tem misericórdia do nosso povo. Abençoa todas as mamães do Brasil. Meu Deus, que situação é essa de ser mãe, que é uma situação de bênçãos, ó Pai. É aquela que gera vida, ó Pai. Muito obrigado. O Senhor escolheu Maria para ser mãe de Jesus. E quando ela teve dúvida, o Senhor mandou o anjo, Lucas 1,37 diz, para Deus nada é impossível. Espírito Santo, o Senhor tem total liberdade para estar conosco, aqui nos nossos estúdios, usa-nos, ó Pai. Muito obrigado. Em nome de Jesus, amém, amém, amém. Olha, você liga para nós, fala no 011-910-3636-36, nosso número aqui em São Paulo, 011-910-3636-36. Tem gente na linha? Alô? Alô? Quem fala? Valteir Augusto. Valteir Augusto. Fala de onde, Valteir? Isso. Tudo bem? Falo Rio de Janeiro, Bangu, Gabriel. Rio de Janeiro, Bangu. Bangu é zona central do Rio, né? Verdade, é zona oeste do Rio. Zona oeste. Isso. Deus te abençoe. Como é que tá aí o Rio de Janeiro? Tá muito sol hoje, não tá? Esquentou muito, choveu? Bastante calor hoje. É. Só hoje, só para cada um. Bangu é conhecido como lugar muito quente. Eita. E quando o carioca fala que fez muito calor, para nós aqui de São Bangu... Paulo deve ser uns 40 graus, né? A sensação, pelo menos. Com certeza, é isso aí. É um sol para cada um em Bangu. Que maravilha. E você está bem? Acompanha sempre nossa programação? Sempre, diariamente. Um privilégio estar participando, né? Minha primeira vez. E assim, a minha família ficou muito feliz, porque eu liguei a primeira vez e consegui, né? Falei com o Afonso aí, foi muito atencioso, e para a glória de Deus estamos aqui, queremos ser boca de Deus para a vida das pessoas. Amém. Que ainda não conhecem. Hoje. Amém, você é um homem abençoado, tá vendo? Na primeira vez já conseguiu falar. Tá com a família, então? Como é que é? Estou com a família, minha esposa amada, né, Flávia, meu filho Guilherme, meu neto, Bernardo, e minha filha que está chegando do trabalho também. Que maravilha. Todos aqui muito alegres, todos sabem, né, da participação, né, o desejo que nós tínhamos de participar. E o Senhor nos aprove hoje e conseguir aí estar participando para a glória de Deus. Ô Valteir, então vamos fazer o seguinte. Na semana passada, o Rinaldi falou assim, olha, vamos fazer uma semana de testemunhos aí. Ou uma semana para você falar de algo que Deus fez na tua vida. E aí, o que você me diz? Tem alguma coisa que você quer compartilhar aqui conosco, ao vivo? Para todo o Brasil, hein? Se não tiver, pode fazer uma declaração para a esposa, uma declaração para sua mãe, né? É, na verdade, minha mãe já dorme no Senhor, né? Amém. Mas eu tenho muita gratidão a Deus pela minha família, em primeiro lugar, minha esposa. Estamos juntos há 32 anos, desde a nossa adolescência, começamos a namorar há 15 anos, e ela, assim, tem sido bênção na minha vida todos esses anos, uma mulher guerreira, uma mulher de Deus, mulher de oração. E eu sou muito grato a Deus pela família que ela me proporcionou. Toda gratidão, toda honra ao Senhor Jesus por tudo que ela representa na minha vida. Amém. E assim, os grandes feitos que o Senhor fez foram inúmeros, entendeu? Minha filha foi promovida no trabalho. Meu filho agora está participando de um processo seletivo para ser promovido. Estamos orando nesse propósito. Que maravilha. Grandes coisas o Senhor tem feito. Amém. E assim, a fidelidade de Deus, ele tem se revelado a nós. A partir do momento que a gente se coloca mais à disposição do Senhor Jesus, tem se dedicado, tem buscado, ele verdadeiramente tem se revelado grande, poderoso na nossa vida. Amém. Então assim, eu quero mesmo agradecer a Deus pela vida da minha esposa, entendeu? São 32 anos juntos, ela tem me aturado, eu também sou cheio de defeitos, de erros, mas ela está ali junto comigo, para a glória de Deus. É uma grande mãe e avó agora também, né? Exatamente, uma excelente mãe, uma excelente avó e uma excelente esposa, e uma excelente serva do Deus Altíssimo. Amém. Olha só, você falou uma frase aí, grandes coisas, né? Salmos 126, versículo 3. Grandes coisas fez o Senhor por nós, por isso estamos alegres. Então, deixa eu te fazer uma pergunta. Vale a pena servir a Deus? Vale a pena ter essa vida, né? Andando com Cristo? Como é que é? O que que você pode dizer para quem está nos ouvindo? Gabriel, vou te falar que eu me converti com 15 anos. Engraçado que quando eu me converti,
eu já achei que tinha me convertido tarde. Porque o encontro que eu tive com ele foi tão tremendo, foi tão maravilhoso, foi algo tão impactante na minha vida, que fez com que eu ganhasse a minha mãe para Jesus, fez com que a minha família se chegasse para Deus, entendeu? E assim, pela misericórdia de Deus, o Senhor tem se revelado grande, poderoso. Você que está ao alcance da nossa voz, que ainda não conhece, faça um teste, coloque a sua vida, entregue a sua vida para o Senhor Jesus, e você verá que verdadeiramente existe um Deus poderoso que te ama e que quer te abençoar em todas as áreas da sua vida, seja ela espiritual, seja ela familiar, seja ela profissional. Deus, Ele está prontamente a te abençoar. Eu sou prova viva de que verdadeiramente o Senhor Jesus, Ele é fiel. Então, dê essa oportunidade ao Senhor Jesus na sua vida. Olha, Valter, tá igual eu falo a mesma frase, faça um teste, né? Não sou eu que estou falando, faz um faça teste, um você. Teste. Né? Exatamente, fazer prova de mim e ver verdadeiramente que o Senhor é capaz de fazer. É isso. Nós somos testemunhas vivas desse poder maravilhoso, que é o poder de Jesus, entendeu? E foi tão bom para você que você já foi, falou para sua mãe, trouxe a tua mãe para o reino, foi trazendo a família, né? Isso, exatamente. É isso mesmo. Quando olha para trás, vê que só coisas boas Deus fez. Exatamente. Provações surgem, vêm, adversidades, mas quando a gente se coloca verdadeiramente em fazer a vontade de Deus, renunciar ao mundo, renunciar à carne, verdadeiramente você vê os grandes feitos do Senhor Jesus. É isso. Entendeu? É isso. Da glória de Deus. Amém, querido. Ó, vou tirar uma palavra, tá bom? Amém. Estou esperando ansiosamente essa palavra. Olha. Seja a boca de Deus, é instrumento de Deus para a minha vida. Que eu aguardo a resposta do Senhor também para algumas causas. Opa, então eu acho que vem aqui, ó. Salmos 33, 18. Lê o salmo inteiro, mas o versículo 18. Eis que os olhos do Senhor estão sobre os que o temem, sobre o que esperam na sua misericórdia. Oh, glória, aleluia. Olha aí, Valter. Se está esperando algo, continua. Estou esperando algo e eu tomo posse. Amém. Continua esperando que Deus. Deus está falando. Amém. Obrigado, tá, pela participação. Ligue sempre. Que Deus te abençoe abundantemente. E ó, como diz o Rinaldi, pode ligar para falar conosco, para também dar conselho, né? Que ele fala, ó, puxa a orelha aí se a programação não tiver boa. Estamos aqui para ser a Rede Mais Família. E o programa se chama Entre Nós, né? Então é entre você, exato, eu, todos aqui, tá bom? Na semana retrasada, né, o Rinaldo estava perguntando o que, que era para ser melhorado no programa, e eu com a minha esposa aqui, a gente conversando, né, e a gente está sempre orando para que o programa, para que a emissora tenha mais parceria, para que o Evangelho do Reino se expanda mais ainda, que venha parcerias de Deus para que alcance mais e mais esse Brasil, porque essa emissora é bênção na vida da família. Amém. E é isso que o Brasil está precisando, entendeu? É verdade. Os valores estão sendo distorcidos, corrompidos por coisas que o inimigo tem tentado de todas as maneiras, mas a igreja, a gente está orando e a gente precisa de uma emissora dessa, com homens valorosos, homens tementes a Deus, que leva a sério a palavra de Deus para as vidas. Amém. Entendeu? É muito importante. Amém. E outra, dá para assistir todo mundo, não é? Desde criancinha até idoso, porque a programação não vai te deixar para baixo, né, Walter? Sempre para cima. Verdade. Né? Verdade. Você trabalha o dia inteiro, aí chega em casa. Diga. Eu trabalho um dia sim, um dia não. Os dias que eu estou em casa, eu assisto o canal de vocês direto. Eu choro igual criança quando eu vejo o Super Book. Ah, é legal, né? O desenho... Cara, eu fico maravilhado, eu choro. Mas esse é um choro de alegria, de ver verdadeiramente os feitos do Senhor. Então é motivo de muita alegria, assim. Essa emissora tem sido bênção, verdadeiramente, entendeu, Gabriel? Amém, amém. Que bom, eu fico feliz. Amém. De participar desse projeto e poder, através, sendo instrumentos, né, abençoar vidas de alguma forma. Né? Essa é a nossa função, né? Marcos 16, 15, ide por todo mundo, né? Pregai o evangelho a toda criatura. Walter, muito obrigado. Deus te abençoe abundantemente. Lembranças à família e, se a gente nos falar, um feliz Dia das Mães aí para a família, tá bom? Obrigado, meu irmão. Deus abençoe a todos aí. Grande abraço. Grande abraço. Deus te abençoe. Tchau, tchau. Amém. Tchau. Vamos cantar, Thiago? O que você vai cantar? Creio que tu és a cura. Vamos lá, deixa Deus te usar. Me escutas quando clamo. Acalma.
levas pelo fogo, curando todo meu ser. Confio em ti, confio em ti. Creio que tu és a cura, creio que és tudo para mim. A vida, creio que não há outro igual a ti. Jesus, eu preciso de ti. Nada, nada é impossível. Deus te abençoe. 011-910-3636-3636, você fala conosco, tem gente na linha. Alô? Alô? Quem fala? É o Joel. Joel, tudo bem, Joel? Tudo bem. Joel Nascimento, é isso? É, Joel Nascimento. Opa, somos parentes, então? É, é o pastor Joel, né? Amém, pastor. Que Deus te abençoe. O senhor fala de onde? Eu falo aqui da Zona Sul de São Paulo, Gabriel. Aqui do Jardim Ângela. Jardim Ângela. É o Jardim Ângela aqui, o Vera Cruz, né? Isso aí, temos o Luiz que trabalha aqui conosco, que é teu vizinho aí. Mora aí próximo. O senhor tem igreja aí? Participa de alguma igreja? É, tem a igreja, a igreja que eu participo aqui é a igreja Comunidade Nova Esperança. O senhor sabe o endereço e os dias de culto que o Luiz vai ouvir aqui e vai visitar um dia? Ah, tá. É, o endereço é rua... O endereço, Gabriel, é rua Cesário Verde, número 247. 247. É no Jardim Jacira. Jardim Jacira. Em frente ao supermercado aqui... Mercado aqui Barbosa. Amém. Culto aos domingos, o que mais? Quarta-feira? Tem isso, deixa eu te falar. Tem culto aos domingos pela manhã, às 8 horas da manhã. E tem culto também aos domingos às 18 horas. São dois cultos no domingo. E tem na terça-feira às 19h30, quinta às 19h30
E sexta-feira também às 19h30. Maravilha! Então não tem desculpa para não ir, né? Tem bastante culto. É, verdade, verdade. Ô, hoje... Gabriel, que bênção que eu consegui falar com você, viu? Maravilha, rapaz. Alegria toda a minha. O senhor está gostando da programação? Ah, tô amando, viu? É? Amando a programação. E aí, como é que tá a expectativa para a semana? O senhor tem a mamãe do senhor ainda, ou só a esposa que é mãe? Como é que é? Porque domingo é o dia das mães, né? É, domingo é o dia das mães, ô Gabriel. Infelizmente, esse dia para mim de... Esse dia de dia das mães aí para mim vai ser... Não vai ser muito feliz, né? Porque eu já não tenho mais a minha mamãe, né? Ah. Ela já não está mais aqui, né? Já está... Já está na glória com Já Cristo, foi para a glória. Mas tem mães na família? Tem a minha esposa, né? A Terezinha, né? Amém. A minha esposa Terezinha. Ela é mãe, ela é uma super mãe, é uma super mulher, uma super serva de Deus. É uma mulher muito abençoada, muito dedicada. E aí eu vou dedicar o dia das mães para ela, né, Gabriel? Ah, então é isso. Agora ela é a rainha da família, né? Agora ela... É a sacerdotisa, né? É verdade, ela Amém. É verdade, a rainha da família agora. Que bênção. É verdade. Que Deus te abençoe, Joel. Então quer dizer Amém. Que nós somos parentes, tem a Terezinha. A Terezinha é Nascimento também? É, a Terezinha é Nascimento. Que maravilha, que Deus que abençoe. Bênção. E o senhor tem um... Porque a gente aqui, Gabriel, não perde um programa entre nós. Puxa, que legal. Muito obrigado. Nós estamos sempre ligados ao programa entre nós. A gente ama esse programa, viu? Amém, amém. O senhor está gostando, então? Tem alguma, né? Alguma sugestão, né? Como diz o Rinaldi, para puxar a orelha, alguma... Estamos aqui para aprender. Eu, principalmente, que eu sou o mais novo da casa aqui, estou aqui para aprender. Ainda não tenho assim... É, o programa está ótimo, está uma maravilha. Eu só comentei com a minha esposa aqui, eu falei assim, que bom, né, que ele traz pessoas para louvar aí, né, no programa, pessoas que não têm nome no mercado ainda, pessoas que estão começando agora, que maravilha, né, porque tem muita programação que traz aí Exatamente. Outros nomes, como Cassiano, Jota Neto e tal. Então é bom dar a oportunidade a essas pessoas que estão começando agora, né? É isso. Tá bom, tá uma bênção. Estamos aqui dando oportunidades, né? E outras, sabe como é, né? Esse pessoal que o senhor citou, Cassiano e minha amiga, o grande Jota Neto canta muito, tem uma voz bonita, mas a agenda deles é muito cheia, né? Aí fica verdade, difícil. Gabriel. Mas estão convidados para vir aqui também. Todos convidados. Estão convidados, né? Né? Para participar. Se ele estiver à disposição e tempo, né? Exatamente. Porque as portas estão abertas. Joel, vamos tirar uma palavra? Ah, vamos sim, Gabriel. Vamos lá. Se não leu a Bíblia hoje, que seja esse momento a leitura diária. Olha, esse versículo eu gosto muito dele. Jeremias 33:3, clama a mim e responder-te-ei, e anunciar-te-ei coisas grandes e firmes que não sabes. Ó. Amém, amém, glória amém. A Deus, glória a Deus, eu recebo, sabe eu que... recebo em nome do Senhor Jesus. Sabe o que, que é maravilha, isso? Maravilha, viu? Ô Joel, sabe o que, que é esse versículo? É assim, nós pensamos em algo e Deus tem algo maior. Né? Às vezes a gente quer um carro simples, Deus quer dar um sofisticado, né? Quer uma casa simples, Deus quer dar uma maior. Mas qual que é o segredo? Clamar a Deus. Né? É a palavra que está falando. Amém? Amém. Essa semana, inclusive, essa semana eu até preguei uma palavra referente ao clamor, né? Como é que foi? Eu falei na igreja que a gente tem que conversar com Deus, expor a nossa necessidade, né? Comunicar Exatamente. A nossa necessidade com o santo e com Deus, com o Senhor. Porque se a gente ficar calado, Deus não tem como nos ajudar. Exatamente. Por isso que a Bíblia fala, a gente... abrir a boca e falar com Deus. Exato. Né? Ter comunhão, né? Ficar comum entre eu e Deus é exatamente isso. Você que está nos ouvindo,
Não fica segurando não, né? Fala para Deus, né, Joel? Fala para Deus que Deus te ouve. Amém? Joel, muito obrigado. Que Deus te abençoe. Que vocês tenham um Dia das Mães maravilhoso aí com a Terezinha e com toda a família. Amém, Gabriel. Amém? Eu amei participar dos programas. Amém. Muito obrigado. Deus te abençoe. Ô Gabriel, tô ouvindo. Manda aí um abraço pra minha esposa, ela tá te vendo aí. Terezinha, que Deus te abençoe, um grande abraço. Como disse o Joel, ó, você que agora é a rainha da família, que você tenha um Dia das Mães próspero, abençoado, feliz e com todos os seus aí para vocês comemorarem essa data que tinha que ser todos os dias. Amém? Deus te abençoe, obrigado, Joel. Obrigado, Deus abençoe. Amém, querida. Deus abençoe, Terezinha. Tchau, tchau. Tchau, Joel. Obrigado. Tchau, tchau. Um abraço. Tchau, tchau. Aqui, é isso aí. Você fala conosco no Entre Nós todos os dias. Uma alegria estar aqui contigo. Ao vivo, às 18 horas. Você liga para nós de todo o Brasil no 011-910-3636-36. E hoje eu estou com o Thiago aqui. O Thiago está cantando conosco. Voz e violão, músico bom é assim, né? Voz e violão. O famoso quem sabe faz ao vivo. Quem sabe faz ao vivo. Então vamos lá, o que você vai cantar? Vou cantar o Quero Conhecer Jesus. Então vamos lá, deixa Deus te usar. O meu orgulho me tirou jardim. A humildade em mim, se eu vender tudo que tenho em troca do amor, eu falharia. Pois o amor não se compra, nem se merece. O amor graça o recebe. Eu quero conhecer Jesus. Eu quero conhecer Jesus. Eu quero conhecer Jesus. Meu amado é o mais velho milhares e milhares. Meu amado é o mais belo entre milhares e milhares. Yeshua. Jardim em mim, se eu vender tudo que tenho em troca do amor, eu falharia. Pois o amor não se compra, nem se merece. O amor graça o recebe. Eu quero conhecer Jesus. Eu quero conhecer Jesus. Meu amado é o mais belo entre milhares e milhares. Meu amado é o mais belo entre milhares.
milhares e milhares. Tiago, Deus te abençoe. O amor não se compra, né? Nem se merece. Amor esse que nós falamos, né? Às vezes nós até perguntamos, que amor é esse? Aquele que morreu por nós, que deu a sua vida. Olha, esse é um tema tão delicado. Será que você daria a vida por alguém? Muita gente fala, não, eu dou minha vida pelo meu filho. Dou minha vida pelo esposo ou pela esposa, pelos meus familiares, será, né? Falar é uma coisa, agora viver é outra. Existe alguém que veio a este mundo e o seu nome é Jesus. João 3,16, porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito para todo aquele que nele crê, não pereça, mas tenha a vida eterna. Ele deu o seu Filho. E olha aí, ele deu e não cobra nada. Tanto que no versículo 17 ele fala assim: e aquele que veio não para condenar, mas para amar. Olha que palavra forte. Você fala conosco no 011-910-3636-36. Tem gente na linha? Alô! Alô, tudo bem, meu irmão? Tudo bem. Lourdes de Santo Amaro, é isso? Isso, Gabriel. Você está bem? Estou bem, graças a Deus. Então tá bom. E aí, quais... Agora, melhor ainda, hein? Ouvindo aqui esse culto maravilhoso, que é para mim é um culto. É. Para mim, ele é um culto. É o nosso momento diário, né, Lourdes? Tarde, 6 horas da tarde, para mim é um culto. Eu penso assim também, é o nosso momento diário para estarmos juntos. É. Né? Ainda que nós fazemos... Estou ouvindo, ainda que fazemos... Ainda que nós fazemos nosso devocional pela Exato. Manhã, que isso é obrigatório e é prazeroso, é. Né? É prazeroso estar na presença do Pai logo cedo da manhã. E aí, no final do dia, né, nós fechamos com chave de ouro assim, no seu programa, no programa nosso. Amém. Né, que é de todos nós, né? Então tem assistido sempre, Lourdes? Olha, sempre que eu posso, quando eu não sair, porque às vezes eu vou para a igreja mais cedo, mas eu estou aqui, inclusive eu passei uns dias aí querendo falar com vocês dois juntos aí, mas eu não consegui. Ah, mas vai dar certo, nós estamos sempre e juntos. Eu lembro de ver o Rinaldo aí, todo dia eu falei, olha, dá dupla. É, não, mas estamos todos os dias juntos, às vezes dá para um, não dá para o outro, mas estamos aqui. Olha... Tenho certeza. Você sabe. Tô ouvindo. Você sabe, Gabriel, que eu vendo, ouvindo vocês falarem aí, agora pouco, o pastor estava aí falando, que me chamou a atenção assim, de algo que eu estou fazendo, que Deus colocou no meu coração, porque pela misericórdia dele, certo. Eu tenho uma obra a ver lá, eu tenho um trabalho a fazer ali na nossa igreja todo sábado de manhã. É. Né? Chovendo, vivendo fazendo fogo, vivendo fazendo frio, calor, não importa, tá? Tem que entrar. Todo sábado. E aí, agora, eu tô com trabalho com as mulheres. Certo. Olha o título, olha o fundo. Mulheres que vencem. Mulheres que vencem? É, mulheres que vencem. Certo. A senhora é a líder das mulheres que vencem. Oi? A senhora é a líder das mulheres que vencem, tem o trabalho com elas. É, então, nesse caso, eu, esse mês, agora eu coloquei esse tema aí. Porque Amém. Já tive o tema de orar pelas crianças o mês todo, sabe? A gente ficamos 2 meses orando só pelas crianças, se consagrando pela vida das crianças, e agora é pela vida das mulheres. Certo. Aí eu fui para a palavra de Deus, que o Senhor me levou lá em Mateus 9, verso 20 até o 22. É. Da mulher de fruto de sangue.
Exatamente. Você já parou para pensar? Olha, é rico. É. É rico em detalhes. É porque tem essa passagem, ela traz assim, muito exemplo para nós. Muito forte, né, Lourdes? Muito forte. Tem mulheres por aí sendo mutiladas, tem mulheres por aí sendo maltratadas, ou até mesmo aquelas que é bem amada. Mas nós não sabemos o que acontece debaixo de um teto, onde existe quatro paredes, só Jesus. Exatamente, né? Exatamente. E aí a nossa perseverança está diariamente nos pés do Mestre. É. Ou nós estamos, ou então nós estamos todo mundo mais ou menos enrolado, né? É isso aí. Já pegamos com ele, ou então mais ninguém. É isso mesmo. Né? Mateus capítulo 9 ou Marcos capítulo 5, tá a mesma história, e realmente é uma das passagens bíblicas ou histórias bíblicas que eu mais gosto, porque ela rompeu tudo e todos para ter a bênção. Realmente é isso, mulheres que vencem. Olha, essa venceu, né? Quando todo mundo falava assim, ó, né? Você está no meio da multidão, você vai atrás, não vai dar certo. Os próprios discípulos, né? 11 anos, Gabriel. 11 anos é 2 dias. Exatamente. Né? Ela tinha tudo e perdeu tudo. É. Né? Só não perdeu a fé. É o principal, né? É o e principal. E aí, o que o Senhor me ensinou no meu coração a respeito dessa passagem? É. Porque nós perdemos a fé por muito pouco. Né? É. Nós deixamos de lutar, nós deixamos de ir atrás dos nossos objetivos perante Deus, muito pouco. Nós não queremos pagar preço, verdade, buscar, levantar cedo e buscar o Senhor. Né? Queremos ali a bênção na mão, mas não queremos ir lá atrás. É. E então, sabe o que acontece, Lourdes? Às vezes nós estamos quase lá, aí desiste, né? Exatamente. Aí você fala, puxa, eu acho que Deus olha e fala, puxa, estava quase chegando. É. Né? Mas, exatamente, às vezes, eu acho, eu particularmente, isso aqui é uma opinião minha, que a mulher, quando tem fé, ela tem mais que o homem. Porque, vou te falar, as histórias bíblicas das mulheres que tiveram fé, elas romperam tudo e todos, cultura, gente. É igual uma mãe, né? Uma mãe, quando ela abraça a causa do filho, pode vir exército, pode vir o mundo, ela tá lá firme e forte, né? Com certeza. Por isso que esse tema, Mulheres que Vencem, é um tema maravilhoso. Como é que é? Vocês têm cultos todos os sábados pela manhã? Olha, Gabriel, inclusive eu tô esperando você lá faz um tempinho. Ah, eu vou sim. Você prometeu. Pior que é verdade. Olha, todos os sábados de manhã. Quer combinar aqui? Se você quiser combinar no ar, eu dou minha palavra que eu vou. Você me fala a data, a gente combina, tá bom? Tá. E eu vou sim. Aí depois eu vou pedir para a produção segurar o seu número aí, eu te mando mensagem. Mas você fala, tal sábado do mês estarei aí, tá bom? Tá. Só não esse mês de maio, tá? Nós estamos em maio, né, produção? Tá. Só não esse mês de maio que já está um pouco ocupado, graças a Deus. Mas o próximo mês, se quiser marcar junho, estarei aí. Isso. E arrasta o Rinaldi. Rinaldi. Tá, vou tentar colocar ele no carro e chegar aí. Falar, Rinaldi, vamos ali tomar um café. Coloca ele no carro e chega aí. Tá bom? Ó, Lourdes, vou tirar uma palavra para você. Vamos lá. Vamos lá. Eu quero agradecer. Quando eu falo uma mãe, assim, por ela ser mãe, esposa, ministra do Senhor, mulher sábia, porque a mulher sábia edifica sua casa. Exatamente. E eu desejo um feliz dia da mãe para todas. Eu também sou mamãe e sou avó. Amém. Apesar que eu não tenho a minha mamãe já dorme no Senhor. Vai fazer 3 anos esse ano agora. Mas, assim, eu desejo todas as mamães. Amém, e amém. E convido para que esteja lá conosco. É, nossa igreja é muito conhecida. Essa igreja de Deus fica para nações. Amém. Aqui,
próximo do Capão Redondo, Colégio Maria Rita. É muito fácil de localizar. Tá certo. Tá bom? Deus abençoe, Lourdes. Ó, Salmo 101, versículo 6. Os meus olhos procurarão os fiéis da terra, para que estejam comigo. O que anda no caminho reto, esse me servirá. Amém? Amém. Olha aí. Amém. Salmo 101, versículo 6. Glória a Deus. Fica aí para o devocional, né, Lourdes? Amém. Deus abençoe, querida. Muito obrigado por ligar, tá? E nós vamos combinar assim. Se Deus quiser, estaremos aí na igreja. Amém. Tá bom? Glória a Deus. Deus abençoe, querida. Tchau, tchau. Amém. Tiago, eu percebi que no bastidor aqui tem gente. Quem que é? É minha esposa e meu filho. Ah, eu queria pedir um microfone. Pode ser, produção? Porque sua esposa, se é esposa e filha, ela é mãe. Exatamente. Ah, então, ó, não dá para fugir. Vou pedir para ela entrar no palco aqui, dar um oi e você fazer uma declaração. Ah, amém? Ficou bom, hein? É, ao vivo, dá lugar, deixa Deus te usar. Como é que ela chama? Talita. Thalita. Então vem, Thalita, vem você. Tudo bem, Thalita? Tudo bem. Seja bem-vinda. Tudo bem. Como é que chama seu filho? Aqui, ó. Meu filho, Henrico. Henrico, é isso aí. Quanto tempo de mãe já? Quantos anos ele tem? Cinco anos. E aí, como é que é a vida de mãe? Mudou? Claro que muda a vida, né? Muda. Muitas mulheres que nos assistem querendo ser mãe, tentando. Às vezes dá certo, às vezes não dá. Deus tem seus propósitos, né? Você sempre quis ser mãe, como é que foi? Meu sonho, desde criança, era desde ser sempre. Mãe. Desde sempre. E assim, o Henrico, na verdade, ele é um milagre, né? Ah, olha aí, ó. Olha como Deus trabalha, Thiago. Agora Deus... vamos começar a história. Conta pra gente. Então, na verdade, o Henrico, eu não poderia engravidar, porque eu tenho uma doença chamada endometriose. Né? Eu já tive outra gestação, eu perdi meu bebê. E eu fui uma certa vez numa entrevista de emprego. É. E... o entrevistador falou pra mim assim... Aqui, ó, essa câmera aqui. Vamos lá, é. O entrevistador falou assim pra mim... posso te falar uma coisa? Eu falei, pode. Aí ele falou assim... você tem muita intimidade com Deus. O entrevistador falou isso? O entrevistador. Era uma contabilidade, não tinha nada a ver. Nada a ver com, né? Isso. Trabalho, profissional. Nada a ver. E aí ele falou assim, você tem muita intimidade com Deus. E Deus pede pra te dizer que ele vai te dar um filho... e que para você, o que é um ano, para Deus é um dia. Peraí. Você foi, você estava precisando de um emprego, sim, fez teu currículo, mandou um e-mail, foi lá. Isso. Querendo... ah, chegou o Henrique aqui, vem aqui. Fica aqui no palco, hein, meu? Não foge, não. Fica aqui com a mamãe. É, alegre, feliz, à disposição, assim que é bom. Então você chegou lá, né? Isso aí. Chegou lá para ter uma entrevista de emprego normal. Isso. E Deus usou o entrevistador. Isso mesmo. Do nada ele chegou e falou... do nada. Na verdade, eu falo que foi uma entrevista com Deus, né? Porque a entrevista em si, referente à profissão, não teve. E ele falou, não posso te contratar. O que Deus tem para você é muito maior do que eu posso te oferecer hoje. Que maravilha. Você vai pensando algo e Deus, é o que eu falei no versículo anterior, Deus faz mais do que nós pensamos ou queremos. Exatamente. E aí você voltou... fui para casa, aí após um contou ano... contou pro Thiago, Thiago, olha, aconteceu isso, aquilo. E assim, aí após um ano, eu engravidei do Henrico. Que maravilha. Aqui, não bênção. Poderia ter, já teve uma gravidez antes. Isso, eu perdi, eu estava próxima do sétimo mês de gestação. Na verdade, meu bebê infartou. E aí isso, eu tive que... seu bebê infartou. Isso. E aí depois Deus me prometeu o Henrico e ele me deu. Esses sete meses que você engravidou, o bebê infartou... como é que foi? Você questionou a Deus? Não, eu não questionei, eu fiquei muito triste. Mas em momento algum eu perguntei por que Deus. Mas achou que não teria filho mais? Achei. Eu achei que eu não teria mais filhos. Já estava assim... você já estava assim, aceitando essa situação? Ah, talvez não seja para eu ser mãe mesmo? Não. Não? Não. Sempre a fé? Sempre. A chama nunca apagou? Não, porque assim, eu sempre pedi para Deus um filho homem. Meu sonho era ter um filho menino. Então eu sempre falei para Deus, e aí... um pouco antes de Deus me revelar que ele me daria um filho, eu tinha falado para Deus que eu consagraria ele no altar do Senhor. Essa gestação primeira que não deu certo, era menino? Era menino, era o Miguel. Ah, que legal. Miguel, nome do filho do Rinaldi. É, o caçula dele. Ô, Thiago, e aí, essa situação?
Você sempre quis ser pai também? Sim, sim. Vem pra cá. Sempre quis ser pai, aí teve a primeira gravidez, não deu certo, você questionou ou não? Ou você falou, querida, vai dar tudo certo, vamos... É, na verdade, nós não encontramos palavras que possam confortar um coração de uma mãe que perdeu um filho. É. Né? Por mais que nós procuramos palavras e abraçamos e ficamos próximos e lutamos para tentar alegrar, nós não conseguimos. Eu acredito que esse trabalho é só o Espírito Santo que pode fazer para confortar alguém. Né? Como eu sempre falo nas ministrações, é simples quando a gente olha o texto da viúva de Naim, quando ela vai levar o seu filho para enterrá-lo. E quando a gente olha numa visão sem colocar no lugar da mãe, é simples você falar, não chores. Exatamente. Até ser com você. Quando for com você, é totalmente inexplicável aquele momento e nenhuma palavra na Terra pode superar uma palavra que pode mexer com o coração da mãe, confortando e dando um carinho. Então, só Jesus teve esse poder de olhar para a mãe e dizer, não chores, porque ele sabia exatamente... Que ele resolveria, né? Que ele resolveria aquele problema. Que ele é a vida, né? Isso, e para ele sabia que ele estava dormindo, né? Para a mãe, estava morto e não tinha mais esperança. Já era viúva, né? O filho morto. Exatamente. É uma palavra muito forte. Essa palavra é uma palavra que mexe muito comigo. Eu também. Por causa da situação que ela viveu. E se ela não encontrasse Jesus, seria mais um momento triste. Mais um luto, né? Exatamente. E o que me chama mais atenção ainda, porque ela não recorreu a Jesus. Jesus foi até ela. Foi ao encontro dela. Ela não ia, ela cortejo não... indo, Jesus veio. Exatamente. E ela não ia na igreja, ela não ia na sinagoga, ela não... Era religiosa de forma não alguma. Não era religiosa. É só isso. Só que Jesus resolveu alegrar uma casa que estava triste. Que maravilha. Você tem que vir aqui para pregar um dia, pô. Ó, vamos aproveitar esse momento que você está no palco. Você desejar um feliz Dia das Mães para sua esposa. Fazer uma declaração. Deixa Deus te usar, dar lugar, né? Quiser falar do Henrico também. Tá bom? E aí você já canta. Agora você me colocou no estreito. Ah, não. Então tá bom. Então fala o que tiver dentro do seu coração aí. Aproveita que a esposa tá aqui. Eu vou até pro cantinho agora ali. Agora ficou bom. Fica agora aqui, ficou bom. Falar dela como mãe... Vou olhar dentro do olho dela agora. Isso aí. Agora eu estou me empolgando. Porque falar dela como mãe, não tem palavras para explicar o cuidado, o jeito, como que cuida, como que faz, como que luta, como que... É uma leoa dentro de casa, brigando com o marido e com o filho. Agora eu falei que um dia eu ia descontar, agora eu descontei. E a gente só chega a algum lugar quando a gente tem o apoio da esposa. E eu escutei uma frase que mexeu muito comigo, que diz, manda quem pode e obedece quem tem mulher. Amém! É isso aí. Deus te abençoe, obrigado. Você que está em casa nos assistindo, aproveita essa semana toda para fazer declaração para a esposa, que é mãe, para sua mãe, não é isso? Você tem mãe viva? Tenho mãe viva. Manda um beijo para ela. Mãe, te amo, um beijo. É isso. Você é maravilhosa. E domingão vão comemorar todo mundo? Todo mundo. Reunir a família? Sim. Então, todo amém. Mundo. Deus te abençoe. O que você quer que ele cante? Ele vai cantar Todavia Me Alegrarei. Amém, é isso aí. Obrigado, Deus te abençoe. Vamos lá? Essa luta me matar, desespero me tomar, por mais pressão que seja a situação, o controle ainda está na palma de tuas mãos. O choro dura uma noite, mas a alegria ela vem pela manhã. Eu creio. O choro dura uma noite, mas a alegria ela vem pela manhã. Eu creio.
Ainda que a figueira não floresça, que não haja fruto na vide, que produto da oliveira minta, todavia me alegrarei, todavia me alegrarei, todavia me alegrarei. Ainda que a figueira não floresça, que não haja fruto na vide, e o produto da oliveira minta, todavia me alegrarei, todavia me alegrarei, todavia me alegrarei. Ainda que a figueira não floresça, que não haja fruto na vide, e o produto da oliveira minta, todavia me alegrarei, todavia me alegrarei, todavia me alegrarei. É isso, Abacuque 3,17. Ainda que a figueira não floresça e não haja fruto na vide. Olha que interessante, o livro de Abacuque tem poucos capítulos. O 3 aí já está indo para o final. E depois de tudo que ele passou, que não foram coisas boas, ele ainda fala essa frase, esse versículo, é muito forte. Quando você crê em algo, não importa o externo, você está tão forte na tua fé, que pode cair o mundo ao redor. Ele falou assim, ainda que a figueira não floresça, e não haja fruto na vida, ou seja, eles viviam da agropecuária. Ele ainda fala assim, todavia me alegrarei, porque ele crê num Deus que pode fazer a obra. Olha, independente do que está acontecendo no presente, você tem que lembrar do que Deus já fez pela tua vida. Eu falo isso sempre aqui. Não é falta de fé, às vezes é falta de memória. Deus já te abençoou tanto, mas agora talvez é uma fase de deserto. E você fala, puxa Deus, o que está acontecendo? Salmos 30, versículo 5. Fala também no louvor. O choro pode durar uma noite, mas a alegria, ela vem pela manhã. Olha, não há noite que não tenha fim. Um dia essa noite termina. Um dia esse deserto termina. Deserto não é lugar de morada. Deserto é lugar de passagem. A noite é passageira. Talvez pessoas que são contra você estão comemorando na noite. Mas esta noite ela vai terminar. Daniel estava na cova dos leões, passou uma noite lá, seus inimigos estavam lá comemorando, aproveitando a noite. Puxa, que maravilha, conseguimos pegar o nosso inimigo. A noite para eles foi rápida, mas para Daniel demorou. Às vezes você está nessa noite que a noite não passa. Você começou o ano numa expectativa, Deus fez promessa. Talvez você começou o ano pensando assim, olha, esse ano vai dar certo. Esse ano eu estou animado. Deus virá comigo, as coisas vão acontecer. Só que você continua na noite. Você continua naquele momento que você fala, puxa, não passa. E olha, eu quero dizer algo aqui para você, do fundo do meu coração. Eu vou dizer algo para você porque, como nós aprendemos com o Rinaldi, na televisão nós somos transparentes. Nós somos o que somos. E eu também comecei o ano assim. Nós começamos na expectativa, só que a noite vem para você, a noite vem para mim, parece que ela não passa. Mas quando eu prego aqui, quando eu falo alguma coisa para você, eu falo que eu estou vivendo, eu tenho fé, eu tenho certeza que Deus vai fazer a grande obra. Aquele que começou a boa obra, ele é fiel para cumprir. Está lá em Filipenses. Eu quero deixar uma passagem bíblica rápida, que nós já estamos terminando o nosso programa. Isaías fala o seguinte, pode uma mãe esquecer do seu filho? Deus se compara a uma mãe. Abençoe a sua mãe. Abençoe ela. É a semana do Dia das Mães. Deus é como uma mãe. Que Deus te abençoe. Muito obrigado. Deus abençoe a sua vida mais uma vez. Amanhã, se Deus quiser, estaremos de volta. Nossa reprise 1 da manhã, 6 da manhã. Obrigado, Tiago.
Tchau, Brasil! Mas a